aí, o policial totalmente na contramão aí, ó. Batendo na cara do morador de rua aí, ó. Já era, Steve. Vai daí. Não faz isso. Vai daí. Não faz. Vai daí. Vai tirar sangue de mim! Já sabe, tô no meu direito! Vem, o trabalho é calcinha aí, ô roubado! Pessoal, tive notícia agora e assisti um vídeo que fiquei muito consternado e muito aborrecido também. Dois policiais militares agredindo duas pessoas na região da Vila Leopoldina, aqui na capital de São Paulo. Nada justifica o excesso de violência. Todos sabem como eu respeito e admiro a Polícia Militar do Estado de São Paulo, que tem todo o meu apoio. São 87 mil policiais e um comando firme do Coronel Salles, que como comandante-geral da Polícia Militar vem cumprindo rigorosamente todos os protocolos. Esta ação fugiu ao protocolo. Os dois policiais já foram afastados, serão avaliados, serão julgados e, se tiverem que ser punidos, serão punidos. Não podemos imaginar que uma polícia competente como a Polícia Militar de São Paulo sofra uma condenação por força de uma atitude equivocada, errada e exagerada de dois policiais militares.